Adelante un poquito. A tu izquierda un poquito. Luego. Mais o starter, mais essa estrutura aí do. Era o que ele estava a fazer? 3. 3 milímetros entre o starter e o. São 3 de cima, 3 de baixo, ferro interior, 10 aqui, 10 do disco de cima e a espessura do starter. Ah, vai ser o importante é que entre o starter e o rotor tem que haver 3 milímetros, mais ou menos. Eu agora fiz três medidas, uma aqui, uma no meio e uma aqui, e aqui no meio está. Well, these are magical pieces. They're gonna have to. That one, it's like for 3 hours, it's 1 millimeter. In a slightly different place, so you know, put those together in a very thin piece of wood. And on the other one, there's a couple. What do you have? And you just have the pointed and turned over and just clean them because you just break through. So there you are. Yeah. Because so that's the point where it started to move, yeah? Yeah. Good. Look at this. Oh.